Bom, em primeiro lugar, é um prazer estar aqui novamente no Rio. Agradecer ao convite da professora Graciela Kaiser, que organizaram a minha vinda até aqui. E é sempre bom retornar a uma casa para aqueles que não, jovens que não estão aqui, não sabem, é uma precursora da pós-graduação química brasileira, iniciou aqui. A gente tem muito carinho para quem, no meu caso, durante 6 anos trabalhou na CAPES, olhando a pós-graduação. Na verdade, eu tento mudar um pouco o que eu ando fazendo, mas eu trabalho sempre com a mesma coisa, né? Então é um pouco complicado a gente juntar, mas tem aí, inclusive, a piada, né? A piada é sempre a mesma, mas como é tudo, geralmente a metade é novo, né? É só para esclarecer que, apesar do meu nome ser igual a dessa companhia aqui, insignificante, aliás, eu estou atento a vocês, não comprei nada dela porque ela usa o meu nome para vender produtos químicos. Não adianta nada. Bom, na verdade, eu vou tentar mostrar para vocês aqui um novo olhar sobre uma química muito antiga. A gente vai viajar de sais sintéticos a líquidos e óleos, né, com um olhar das ferramentas mais modernas que se tem para explicar as propriedades desses materiais, que é a nanociência ou nanotecnologia. Bom, a minha apresentação, eu vou falar, vou reter muito tempo discutindo o que é sal fundido, o que é líquido iônico, na verdade vocês vão ver que é a mesma coisa, aí, principalmente como os líquidos iônicos estão organizados, tanto na fase bulk, isso é no massivo, no líquido, como na interface do líquido com o vácuo. Vocês vão entender por que essa. Porque o quão importante é entender essa organização. E como é que a gente pode usar essa organização desses líquidos para preparar materiais nano, tanto no líquido iônico, dentro do líquido, no centro do líquido iônico, como na interface com o vácuo. Ok? Bom. Eu acho que todos vocês sabem o que é um sal fundido. Mas se eu aquecer cloreto de sódio a 801 graus, ele funde, fica líquido. E esse líquido ele tem propriedades muito interessantes, distintas de outros líquidos clássicos, como água, qualquer solvente orgânico. Várias propriedades extremamente interessantes. Por exemplo, eles não são inflamáveis, a pressão de vapor deles é quase nula. Eles dissolvem outras substâncias que nenhum outro líquido pode dissolver, etc. Bom, existem outros sais, né, que têm ponto de fusão um pouco mais baixo, né, e que também têm essas mesmas propriedades. Para quem nunca viu o cloreto de sódio a 801 graus e acha que ninguém trabalha nessas temperaturas, eu trago um filmezinho para você depois. Então, ok. Bom, agora só para esclarecer uma coisa. O termo líquido iônico é um termo muito antigo. Ah, não é um termo novo. Na verdade, qualquer cristal iônico, quando funde, se torna um líquido iônico. Bom, e a gente tem que dizer que água é um líquido iônico, então são líquidos iônicos não aquosos. Tá? Então, o termo foi usado pela primeira vez, líquido iônico, né, que eu saiba, né, que eu consegui encontrar na literatura em 1943, né, há quase 70 anos atrás. Tá? Então, termo líquido iônico não é nada de novo. Aqui só para vocês verem como é que é cloreto de sódio líquido, mas é como água. Esses sais fundidos, eles têm várias aplicações e aplicações extremamente importantes. Por exemplo, nas usinas nucleares, eles são usados como fluidos para resfriar o reator. Em fazendas solares, não sei se vocês conhecem as fazendas solares que captam a luz solar em espelhos monstruosos e aquecem líquidos para gerar energia depois, são sais fundidos, são misturas, misturas sintéticas. Na metalurgia, em geral, para
absorver determinado tipo de óxidos se usam sais fundidos. Então, sais fundidos têm ainda um apelo muito grande. Existem 7 laboratórios no mundo, esse aqui tem um Silvia em Bratislava, na Eslováquia, eles conseguem, eles fazem trabalho com infravermelho ou ressonância magnética nuclear a 3 mil graus. Né? É extremamente simples como se faz a remédia a 3 mil graus. Então, é um laser que aquece pontualmente dentro do tubo de tubo, né? Todos eles estudam, a NASA tem um laboratório específico para isso. Vocês podem imaginar temperaturas extremas que a NASA trabalha. Eu vou só lembrar para vocês que tem o primeiro relato de um líquido iônico ou de um sal fundido que funde abaixo da temperatura ambiente. O primeiro relato que se tem na literatura, com certeza, é um relato de 1914 do nitrato de etiloamônio, que é líquido, né, ele funde a 12 graus, mas é líquido a temperatura ambiente. Esse é o primeiro relato que você pode ter, então, um sal fundido, né, isso aqui funde, né, que é líquido a temperatura ambiente. Mas, na verdade, a gente tem que esperar mais ou menos até o início dos anos 50, em que o VIA, o grupo do VIA, aliás, esse grupo aqui, não ele, né, ele já está falecido há muito tempo, mas o grupo dele é em Reno, Nevada, um laboratório da Força Aérea Norte-Americana que trabalha para a NASA, onde tem esse trabalho com sais fundidos há 90 anos. Tá? Depois vocês vão ver que a tradição continua. Na verdade, ele mostrou que simplesmente a mistura, por exemplo, desse sal de etil, metil e midazol, cloreto de metil, tem um ponto de fusão ao redor de 80 graus, misturado com cloreto de alumínio, que tem um ponto de fusão em torno de 140 graus, podem gerar líquido. Essa mistura gera um líquido, né? um fluido que é líquido até menos 88 graus. Na verdade, aqui nenhum ponto de fusão é uma transição física, mas tudo bem, vai entender. E vocês estão vendo que isso foi lá nos anos 50. E esses líquidos iônicos, eles têm propriedades extremamente interessantes. Todas aquelas que eu tinha falado para vocês antes, né? E a gente tem que andar mais 50 anos, né? Não, nos anos 50, tem que andar mais 40 anos, na verdade. É que esse senhor aqui que foi prêmio Nobel lá, 3, 4 anos atrás, né? O Yves Chauvin, em que ele mostrou que ele podia usar esses líquidos iônicos, né, para imobilizar catalisadores monomentários. Então ele imobiliza esse catalisador de níquel 2, e no caso, esse catalisador, ele catalisa a reação de dimerização do propeno, neste caso, né? E como o propeno é muito pouco miscível com o líquido iônico, né, acredita-se que durante a reação ocorre na interface, né, dos dois líquidos, e no final da reação, como os produtos têm muito, os hidrocarbonetos têm muito pouca miscibilidade com o líquido iônico, retém o catalisador. Aí você pode reciclar. Na verdade, isso aqui é um processo industrial, é um processo desde 94, ele é industrial e é chamado de difazol. Tá? Então, a gente teve que esperar 50 anos. O grande problema desses líquidos iônicos, descrito por FIA, ele tem uma parte extremamente sensível, que é a parte do tetracloroaluminato. O tetracloroaluminato, em presença de traços da água, vai se decompor e vai gerar uma série de produtos, incluindo ácido, alumina, hidróxidos, etc. É. E além disso, grande parte dos compostos orgânicos funcionalizados não são estáveis nesse líquido iônico, que é tipicamente um ácido de Lewis. Então, ele tem um problema que limita eles muito. Essas duas últimas que para mim são extremamente importantes, eu gosto de contar essa história sempre, que foi então em 1992, também aqui do CEMES, que já se aposentou, ele foi em Porto Alegre, eu assim tinha voltado, e disse assim: Jair, você consegue, você trabalha com organometrália, você consegue usar sal fundido para fazer catálise, como esse senhor fez? Eu perguntei a primeira coisa: o que é sal fundido? Não tinha a mínima ideia, claro, eu sabia o que era um sal fundido, não tinha a mínima ideia, a gente podia usar como líquido. Foi aí então que começou.
E quando a gente olha para esses compostos e vê a dificuldade de se trabalhar, você pode trabalhar o ar, né? E eu não posso misturar qualquer coisa que vai reagir com ele. A primeira coisa, uma das primeiras reações que eu tenho, né? Eu sou um químico extremamente simples, eu gosto de coisas simples. Vou para a tabela periódica. Então, olha, o alumínio de ponto, tem que trocar o alumínio, não tem que fazer nada. Aí o pouco que tem em cima, eu boro. Boro até nos formulados. Foi isso que a gente tentou. Foi isso que a gente tentou fazer. E, na verdade, funcionou muito bem. E, na verdade, a gente foi para a literatura e já tinha feito. Esse senhor aqui, o Wilkes, é do mesmo laboratório que ele é o FIA. É o que eu falei, na Força Aérea. Em Nevada é o mesmo. E ele tinha feito. E naquela época no Brasil, aqueles que não sabem, para se importar um reagente químico normal era de 3 a 6 meses. Se você quisesse importar um gás, 1 ano, 2. Para você poder fazer esse composto, você tem que ter um cloroetano. Ou iodetano, ou prometano. Não tinha disponível no Brasil, a gente tinha que importar. E demorava 6 ou 7 meses. Infelizmente, eu tinha esse que hoje é professor na ONG, o Paulo Soares, né? Ele pensava, a gente não tem cloroetano, mas a gente tem clorobutano. Por que eu não boto uma butila no lugar de uma etila? E, na verdade, isso causou completamente. Esse aqui tem um ponto de fusão de 15 graus, mas se você botar só mais 2 carbono, você vai a menos 80 graus. Nós não tivemos a ideia ao mesmo tempo. Nós e outros tiveram a ideia ao mesmo tempo. Você pode ver que nós já tivemos submetido em junho de 95. O grupo de Chauvin submete a mais ou menos a mesma coisa 3 meses depois. E tem um grupo do Gretzel, Michael Gretzel. Para quem não conhece, é o senhor das células solares à base de UT. A gente disse que ele vai ser o próximo prêmio Nobel, talvez esse ano seja. Ele seja o. Então, na verdade, a simples modificação estrutural desses ligazônios gera uma nova família de líquidos iônicos com propriedades extremamente interessantes. Eu vou repetir algumas delas, que são extremamente importantes. Primeiro, eles têm uma pressão de vapor, mas muito, muito, muito baixa. Essa é uma das propriedades mais importantes dos líquidos iônicos, porque eu vou poder empregar técnicas antes reservada somente ao estado sólido, que necessitam de alto vácuo. Por exemplo, microscopia eletrônica de transmissão. Eu não posso fazer em líquido que evapora, porque eu estou numa câmara que é 10^-5 mbar. Eu não posso fazer XPS, 10^-11 mbar. Então, essas técnicas de estudo de superfície, de estudo estrutural de imagem, elas não eram acessíveis para processos em solução. Com o advento dos líquidos iônicos, eu vou mostrar para vocês, isso é possível. Não? E vocês vão entender por que a NASA está tão interessada nesses líquidos. Esses líquidos, eles têm, dependendo, claro, depende do ânion e do cátion, mas em geral eles têm uma excelente estabilidade térmica, eles começam a decompor acima de 400 graus só. E tem uma estabilidade química, dependendo do cátion, muito boa. Eles têm uma outra coisa que é extremamente interessante, eles têm uma janela eletroquímica de 7 volts. Janela eletroquímica de 7 volts. O da água é 1 volt. Então significa que eu posso usar processos de óxido de redução em solução que antes eu não tinha acesso. Tá? Isso é uma das outras coisas por que a NASA está interessada. Sensores, detectores eletroquímicos. Imagina os sensores eletroquímicos no espaço, alto vácuo, etc. Você pode imaginar a razão e uma janela eletroquímica. Bom, atualmente hoje a gente já pode desenhar um líquido iônico com a propriedade físico-química macroscópica que você desejar. Se eu quero um líquido iônico que tem uma densidade entre 1 e 1 e 1 e 2, quero que a viscosidade seja 500 centiquases, é só eu. Né? Nós já entendemos o suficientemente bem o que influi nas propriedades físico-químicas macroscópicas desse líquido para poder desenhar um líquido na medida das propriedades físico-químicas que se deseja. E ainda a gente pode controlar outra coisa que é extremamente importante, é controlar a miscibilidade de substâncias nesses líquidos. Eu posso ter um líquido iônico, tipicamente iônico, que é imiscível com a água. Bom, a palavra imiscível, ela não pode ser tomada no, na sua raiz.
Porque nada, não existe nada que não seja miscível com outro. Sempre existe um pouco de alguma coisa. E vocês lembram do caso dos líquidos iônicos? É, mesmo aqueles que são tipos hidrofóbicos, eles contêm de 500 a 1000 ppm de água seca. É uma das coisas mais difíceis de se ter líquido iônico, é sempre tirar água. E a água influi as propriedades físico-químicas enormemente. Ok? Bom, aqui eu só vou dar. Eu vou colocar exemplos curiosos e um exemplo novo, né, novo para nós brasileiros, né, porque aqui, por exemplo, o robô que a NASA manda para Marte, ele usa como lubrificante o líquido iônico. Tem propriedades de lubrificante, eles usam o líquido iônico como lubrificante. O robô da Honda, esse que aparece seguindo nas propagandas, a sensibilidade e a flexibilidade do sistema só foi possível com a introdução de líquido iônico junto com o nanotubo de carbono. É só vocês irem no Google, põem lá Ionic Limited Applications e vocês vão encontrar preservação de tecido humano, dissolução de casca de banana, dissolução de celulose. E vocês têm dezenas e dezenas de aplicações. Eu só vou dar uma aplicação industrial nova, porque deve ter uma fábrica aqui no Rio em breve usando esse processo, que é da Compergy, que é o MESG. O MESG é um elemento essencial para que o ser humano não fique nu, pelado, para fazerem as fibras sintéticas, né? É a base do sistema. E um dos processos, esse processo é da Mix Pitch. Ele é dito ecologicamente aceitável porque o que ele usa CO2, como a gente chama, é uma carbonatação de epóxi. Né? Forma um carbonato e depois hidrólise ácida com carbonato, então forma o metiletileno glicol, que é chamado de MESG, que é a base da. Tá? E que a Compergy aqui, junto com a Oxiteno, estão. Antes da crise já estava pronta para ser instalada e etc. E é muito interessante porque as pessoas dizem, os líquidos iônicos são muito caros. Eles são usados para iniciar. Esse aqui é um líquido iônico, é um sal de amônio, sal de fosfônico quaternário simples. Ele é tanto um solvente como um catalisador. E a planta inicia com 2 toneladas de líquido iônico. Então, só para a gente. Só para que as pessoas não percam a forma do que está acontecendo. Bom, agora vamos tentar entender por que qual é a razão, sai escondidos, se vocês forem em Bálsica, em qualquer outro sistema confiável de literatura química, sais fundidos já eram utilizados, né? Então, sei lá, acilações de Fieldcraft, alquilações. Né? Tem as receitas que é mistura cloreto de potássio com cloreto de alumínio, vai dar um autético que é 140 graus. Né? Se vocês forem nessa literatura, sais fundidos eles são conhecidos e usados, até Paracelsus usava misturas autéticas. Então, uma ideia de quão antigo é. Por que que? Qual é a diferença e quais são as razões que fazem que os líquidos iônicos modernos tenham tanto interesse e tantas aplicações distintas quando comparadas aos sais fundidos clássicos? Qual é a diferença? Quais são as razões por que isso ocorre? Né? Porque, evidentemente, o advento desses líquidos trouxe sobrevida a milhares de laboratórios no mundo inteiro, que antes agora, em vez de botar um solvente orgânico, põe um líquido iônico para ver o que acontece. Nós chamamos isso de fábrica de salsicha. Põe lá dentro e vê se funciona. Põe lá dentro e vê se funciona de maneira. Bom, isso é bom para a ciência, né? Como é que é o nome moderno agora? É screening, né? O nome moderno para buscar o acaso é chamar de screening. Né? Certo? E não pensar antes no que vai tentar fazer e como você precisa fazer. É normal, faz parte, né? A gente aprende com isso. Depois, no final, eu vou mostrar até uma piada da diferença do químico, físico e bioquímico. Vamos ver a diferença. Mas, na verdade, a gente tem que
ter algum modelo que possa explicar por que, que esses líquidos têm essas propriedades tão singulares e que, que proporcionam tantas novas aplicações. Bom, a primeira coisa que a gente pode fazer é se basear do ponto de vista estrutural. Porque do ponto de vista estrutural eu estou em alguma coisa bem real que eu posso olhar. Isso aqui é de nível terço, né? Essa é a estrutura do cloreto de sódio, né? A gente sabe que o cloreto de sódio qual é o número de coordenação do íon sódio, do íon cloreto? É 6, etc, etc, etc. E é extremamente atualizado. E aqui, ó, uma referência de 65. Os físicos, principalmente os físicos, estudaram a estrutura do cloreto de sódio cristalino e fundido por todas as técnicas que a gente possa conhecer, difração de nêutrons, hexafluoros, tudo que vocês quiserem. Eles queriam saber o que muda quando um sal, no caso do cloreto de sódio, que muda na estrutura do cloreto de sódio quando ele passa de cristal para líquido. E a resposta é mais ou menos essa. Vocês estão vendo como é? Parece até um pouco ingênuo, né? Olhando quase 50 anos depois, né? Isso é uma das conclusões desse artigo, é genial esse artigo. Que o grau de organização no fundido, na mesma fundida, ele se parece muito mais ao sólido do que é o gás. Então, na verdade, tudo indica que quando há a formação de um sal fundido ou de um líquido iônico, a estrutura que eu tenho no estado cristalino se mantém em boa parte fundida. É óbvio que eu aumento a desorganização, aumento o volume, a expansão é da ordem de 10 a 20%, 15%, em torno de 15%, certo? Quando eu fundo algo, eu crio um líquido, ok? Então, isso é a razão. Mas eu posso, então, tentar olhar um líquido iônico, um sal fundido, olhando para a estrutura cristalina, que no líquido vai se parecer muito ao que ele tem no estado cristalino. Bom, agora vamos olhar os líquidos iônicos baseados no cátion metazoide, que são os mais organizados de todos os líquidos. Bom, tem uma coisa que aparece, que é muito, muito interessante no estado sólido, é que o cátion metazoide, ele está sempre rodeado de no mínimo 3 ânions. E o ânion está rodeado de 3 cátions por no mínimo 3 cátions. Por que a gente diz 3 cátions? 3, mínimo 3. É porque depende de como eu defino a ligação de hidrogênio. Que critério eu uso para definir a ligação de hidrogênio? E o critério mais usado que a gente usa é distância e ângulo. Não? Então, dependendo de como eu posso ter mais. Então, a gente diria que um líquido iônico baseado em linazole, o número de coordenação, tanto do cátion como do ânion, é 3, certo? Do ânion só de 6. Olha só. Agora, o que é mais interessante de a gente olhar é como é que eles estão organizados em 3D. Só tem dois tipos de estrutura conhecidos razoavelmente. Se vocês forem no Cambridge Data Center, tem um centro que guarda todas as estruturas de fração de energia que são feitas no mundo, que é em Cambridge, a gente tem acesso, vocês podem guardar. Então tem dois tipos de estruturas que aparecem. Numa delas eu tenho um cátion, um ânion, um cátion, um ânion, um cátion, um ânion. Colunas, que criam canais. Esses canais em sal fundido glass a gente chama de espaço livre, free space. Não existe, mas nós chamamos assim. Ou um outro em que eu tenho colunas de cátions, um bistaque, e colunas de ânions, que também geram canais. E o mais interessante é se eu olhar numa outra estrutura, aparentemente eu tenho segregação de regiões ditas polares e apolares. Não é? Aparentemente, a parte iônica fica de um lado e a parte de mais de interação vai levar os outros. Fica mais fácil de olhar aqui. Depende desse aqui. Se a gente olhar assim, esse aqui é graças aos teóricos. Esse aqui é uma simulação. Não dá para ver direito, a cor está ficando horrível. Estão vendo? Isso aqui é o
vermelha é a região iônica, onde está o cátion e onde está o ânion. E a região verde, onde estão os grupos alquilos. Então, o líquido iônico, ao contrário do sal de um clássico, ele não é um líquido homogêneo. Então, ele tem regiões nitidamente segregadas, polares e apolares. A gente diz que um sal fundido clássico ele tem charge, order e structure. Ele tem estrutura definida por ligação colúmbica. A energia que mantém esses unidos aqui, a interação, a ligação, ela é iônica. Tanto a entropia como a entalpia desta ligação, ela é ditada por efeitos preferencialmente, majoritariamente iônicos. Neste caso aqui também, né? Eu vou só lembrar para vocês, né, que a gente não pode somar a energia de uma ligação com a outra, porque senão, né? Quando eu digo uma ligação iônica, toda a contribuição da ligação de hidrogênio ou de van der Waals, ela já está incluída quando eu meço, né? Eu não posso somar uma com a outra, senão eu teria uma ligação mais forte que uma ligação covalente. É impossível isso. Mas tem uma outra coisa aqui, que é isso que diferencia o líquido iônico moderno do líquido iônico clássico, que é o efeito entrópico. Neste caso aqui, quem direciona a ligação são as interações fracas, são as ligações de hidrogênio, e a mesma van der Waals, são elas que induzem a direcionalidade, a organização do líquido. Não é mais a interação colúmbica ou a iônica que dita isso. Então, na verdade, tanto isso é verdade, que quando o grupo aqui, a alquila, for muito grande, isso deve ser 12, 14, ele, além de ser um líquido iônico, ele passa a ser um cristal líquido. Ele começa a ter mesofase, ele começa a ser organizado. Para quem conhece um pouco de química de surfactante, um surfactante concentrado tem a mesma, mais ou menos a mesma organização. Então, o que diferencia um líquido iônico clássico é que a estruturalidade, a organização do líquido, ela não é dada, ela é controlada por efeitos entrópicos induzidos por interações fracas e não mais por uma interação colúmbica clássica. Okay? Não tem nenhuma dúvida que a energia, quando eu vou quebrar aquela ligação, é uma energia tipicamente de ligação iônica. Só que aqui é um caso típico de entropia. E na verdade é isso que a gente faz na química. Né? Porque na química o que a gente tenta fazer? Contra a termodinâmica não tem briga, né? A gente vai perder sempre. A gente tenta controlar também. Isso aqui é extremamente interessante, eu vou dar um exemplo, mas é no meu laboratório que nós nunca publicamos, estamos tentando publicar, porque a gente não consegue encontrar um meio de detectar a interação. Mas veja, nós desenhamos esse sal aqui. São dois meninas lá, a gente botou um grupo retângulo entre os dois, uma ponte entre os dois, que são duas butilas, e esse é o ânion. Isso aqui é o que eu tiver de X desse sal. Nós desenhamos esse sal para tentar controlar o tamanho e volume dessas regiões polares e polares. Esse sal assim foi desenhado e vendido para a Petrobras aqui do lado para captar hidrogênio. Não funciona para nada, não funciona para outras coisas. Solubilidade de hidrogênio é quase nulo, né? Coeficiente de N é 10 na menos 6. Só que eles estão vendo a estrutura aqui, que é extremamente interessante. Tem essas regiões mais escuras aqui, é onde está o cátion e o ânion. E essas outras regiões aqui são as apolares, são onde está o grupo butil e o grupo CF3. Então eu tenho bem clara a discriminação. Ok? Vocês querem ver o que esse sal é? Um sal iônico. O que ele faz na presença de hidrocarboneto? Vocês não conseguem ver, né? Não, pena. Vocês conseguem ver? Não, eu sou preto. Às vezes acontece isso. Mas vocês vão ter que me crer aqui, isso aqui é o sal. Quando a gente põe o octano, ele incha. Ele é uma esponja. Eu tenho uma briga com uma das minhas colaboradoras, que ela diz que isso aqui não é um inchamento clássico. Isso aqui é uma dispersão estável. Aí nós temos uma discussão longa, então a gente não publicou ainda, porque a gente tenta fazer tudo quanto é técnica para ver que tipo de interação tem entre o sal e o hidrocarboneto. A gente tentou ele de gel, não funciona. Tentou de fração de raio-x, não. Então não consegue ver nada distinto. Então a gente não tem certeza. Mas aparentemente isso é um inchamento, isso é típico de polímero.
Um líquido iônico se comporta como se fosse um polímero, um ionogel, é chamado. Ok? Então, essa é uma das principais diferenças que induzem essas diferentes propriedades do líquido iônico. Ou seja, eles não são líquidos homogêneos, eles sempre vão ter regiões polares e apolares. Então, isso é o resultado da direcionalidade das interações fáticas, de ações de hidrogênio e van der Waals. Ok? Por que eu disse aí, a gente sempre usa o imidazólio e não usa outros? É porque o imidazólio dá melhor a direcionalidade que um sal de amônio quaternário, que é tetraédrico e tem. Né? Tanto que os melhores imidazólios são os imidazólios que dão mais direcionalidade. Aqui eu só vou mostrar para vocês. Em mais de 10 anos atrás, a gente tinha dito isso aqui. Tem gente agora que acha que redescobriu a roda, só para. Não é para vocês, quando eu vou para o exterior, nem vou nos lugares onde tem as pessoas, principalmente na Alemanha, adoro fazer isso na Alemanha. Bom, aqui tem um trabalho muito legal feito por Padua, que é um trabalho de simulação, e que na verdade aqui, está vendo, ele aumenta o número do grupo não polar, ele passa de 4, 6, 8, 10 carbonos. E vocês estão vendo que agora, à medida que ele vai aumentando o número de carbonos, a região verde, que é a região apolar, aumenta. Não é? São segregações e você tem. E com esse modelo estrutural, o que a gente conhece do ponto de vista entrópico de organismos nacional? A gente tem gás, líquido, sólido. A gente aprende lá no. Não é mais segundo grau, agora é isso. É. Aí quando chega na faculdade, então, é gás, líquido, cristal líquido, sólido, não é? Termos de organização. Então agora vocês podem botar assim: é gás, líquido, líquido iônico, cristal líquido. Entendeu? É mais ou menos essa. Só para a gente ter uma noção, não existe uma barreira para dizer que a partir daqui começa a ter essas propriedades, a partir daquela começa a ter. Mas a gente tem. Ele é um líquido. Mas um líquido mais organizado que um líquido clássico. Tá? Depois vocês vão ver que a gente vai tentar organizar melhor o líquido iônico para que ele induza a direcionalidade das reações que eu vou fazer com ele. Ou eu posso usar o líquido iônico para tirar a cristalinidade de coisas que são muito organizadas. Vou mostrar as duas coisas, as duas abordagens que a gente usa no laboratório para esse modelo. Okay? Bom, aqui. Agora, a nossa contribuição nessa área pequena, nessa da organização, de como é que está organizada a interface do líquido com o vácuo. Então, são duas coisas importantes. Como é que ele se orienta, os íons se orientam na superfície, e qual é a composição da superfície. Bom, tem vários estudos, vocês podem imaginar o que a NASA tem feito para saber o que acontece. Nessa interação do líquido com o gás. Eu botei só dois exemplos aqui, eu botei o de glicóia. O glicóia é uma coisa como. É uma técnica de espalhamento. É como Rutherford, mais cátrico, low energy, aí os cátricos fazem isso. Dá para mais ou menos olhar. Ou por XPS. E esse aqui é teórico. O aqui embaixo é. Esse aqui é teórico. Bom, a conclusão que chega é o seguinte: a composição da superfície. Em nenhum caso a superfície está enriquecida com cátion ou com ânion. Ela está neutra, do ponto de vista de carga, ok? Então sempre vai ter um cátion com ânion. Agora, como é que está os grupos grandes? Se eu tenho C4, C6, C8, butilo, eles estão sempre para cima, sempre apontando para o vácuo. A questão e a briga na literatura toda é para saber como é que o imidazólio está. Se o imidazólio está assim, plano, você está assim, ou angular. Então, tudo isso é importante porque, por causa da ligação de hidrogênio, se a ligação de hidrogênio direciona assim, se o ânion vai ficar assim, se o ânion vai ficar assado, tem uma série de questões que para nós não é muito importante. O que é importante é o seguinte: a composição ela é neutra, tem que ser cátions e ânions na superfície, que se anulo de carga, e os grupos maiores estão sempre apontando para o vácuo.
poder de elétrons preto ficasse 9 meses parado por causa desse experimento. Eu sou um dos culpados. Não, uma das razões que ele ganhou mais 2. Então, na verdade, assim, se o líquido iônico tem para você ter pressão de vapor quase nula, como é que eu consigo transferir ele para a fase gasosa para medir o espectro de massa? Entendeu? Porque para medir o espectro de massa, eu tenho que passar ele para a fase gasosa, não tem outra. O electron spray não conta, porque electron spray é pescar íons que já estão em solução. Mas como é que eu transfiro isso para a fase gasosa, ionizo e determino a massa? Aqui, o químico orgânico chamou antes, né? Você sabe que né? Uma das coisas que o químico orgânico faz quando ele quer purificar alguma coisa, ele tem um ponto de ebulição muito alto, ou ele se decompõe antes do ponto, a gente fala que tem uma haste, é vapor. Bom, aqui, vapor é porque tem água, não é água. Na verdade, a gente fez uma haste com aceto de nitril. A mesma coisa. E funcionou. Sobre essa história aqui, para contar para vocês, que mesmo na fase gasosa, o líquido iônico ele prefere estar sob forma de cluster e não de parzinhos. Ele adora ficar agregado. Então, as propriedades macroscópicas dos líquidos iônicos, a segunda lição, são sempre resultantes de todos agregados e não dos íons isolados ou pares pequenos. Entendeu? A partir daí, a gente consegue prever, explicar e prever melhor as propriedades desses líquidos iônicos através desses dois modelos extremamente simples. Ok? Bom, aqui então é um modelo que os meus alunos chamavam, você não tem mais seu Crazy, né? É sempre. Tá? Tinha o seu Crazy que fazia uns desenhos e algumas coisas bem ruins. E esse desenho aqui é meu, porque nenhum aluno quis desenhar para mim. Como eu desenhei muito ruim. Aí foi publicado num jornal muito vagabundo, o jornal da BCS. Eu tenho muito orgulho eu tenho muito orgulho desse artigo aqui, porque ele foi negado. Eu não vou contar para vocês, ele foi enviado para 1, 2, 3, 4. Aí eu tive que ligar para o editor e dizer, por favor. Aí o editor não foi hoje. Não vou dizer o nome, mas ele é o diretor da Unicamp, da Química da Unicamp. Ah, esse artigo eu tenho muito orgulho dele, porque ele é um artigo que pega o resultado de quase todo mundo e tenta botar um modelo do dano estruturado. Entendeu? Um conjunto, tem muito orgulho dele. Ele deve ter hoje mais de 300 citações, alguma coisa assim, para um artigo publicado. Né? Eu tenho muito orgulho. Mas na verdade, o modelo é muito simples. Se vocês olharem o líquido iônico e acharem que ele está organizado, lembra? Um cátion combinado de 1.000, 3 anos, 1 ano, 3 anos. Ele foi considerado mais ou menos um polímero. Claro que, importante, à medida que vocês vão introduzindo moléculas ou outras coisas dentro, vocês vão criando como se fossem compostos de inclusão, etc, etc, etc. É mais ou menos, esse é o modelo que a gente pode usar. Ok? Então, aqui é só para dizer para vocês, puro, então, é um polímero e ele é não estruturado. Tá? Não vou. Eu vou passar três slidezinhos sobre NAM, para que a gente possa entender o que a gente vai fazer para usar essa organização que a gente estava discutindo ali nos livros. Bom, nanopartículas de metais, principalmente, de metais de transição, podem ser preparadas por dois métodos. O método químico, em que eu decomponho um composto monometálico, ele vai se agregando, né? E se eu consigo afortunadamente parar esse crescimento no tamanho da nanopartícula que eu quero, né, no tamanho de nanopartícula que eu quero, ou eu uso um outro método, que é chamado do top-down, em que eu parto mesmo de uma folha metálica, do massivo metálico, do bulk metálico, e por algum método físico, sei lá, por splatter, por laser, né, eu consigo ir destruindo ele até o tamanho da nanopartícula que eu quero. Tá? Então, eu vou usar os dois métodos para tentar mostrar que a organização estrutural do líquido iônico pode ser usada para controlar tamanho e forma dessas nanopartículas. Ah, deixa eu só. Bom, o grande problema de novo, que é o grande problema da química,
Você está vendo aqui? Isso aqui é a energia de superfície de um cluster contendo 55 átomos metálicos. Ah, se ele fosse FCC, seria mais ou menos isso em comportamento por um de átomos. E à medida que eu vou aumentando o tamanho da nanopartícula, o que acontece? Eu estou indo para um book que é o termodinamicamente estável. Então, logo, eu estou lutando contra a termodinâmica. Contra a termodinâmica não luto, né? Eu tento fugir. Entendi. Então, nanopartícula, agora imagine nanopartícula em solução. Então, nanopartícula só é cineticamente estável. Termodinamicamente ela não é. Ela vai para o book, ela vai entender e não tem jeito. Então, uma das coisas que a gente sempre diz assim, que só acredita em nanopartícula com superfície limpa, físico. Físico acredita piamente. E ele nunca tem. Ah, não existe nanopartícula com superfície limpa. Nem numa câmara de XPS a 10 a menos 11, sempre tem, já, ah, tem uma passivaçãozinha de óxido. Sempre tem. Tá? Bom, então, o que a gente pode fazer para tentar limitar que essas nanopartículas cresçam? Eu tenho que proteger ela. Bom, é muito difícil, né, de separar um efeito do outro, estéreo e retorno, mas o que eu faço? Eu vou coordenar algumas coisas na superfície dessa nanopartícula metálica para impedir que ela se encontre com outra, né, usando, né, agentes de coordenação, ou colocar ela dentro de polímeros, né, que vai dar um efeito estéreo, mais estéreo. Né? Então, logo eu estou dizendo que as propriedades da minha nanopartícula, não, superfície nanopartícula, não são uma nanopartícula, é um conjunto. Aqueles que são químicos e orgânicos conhecem, é como se fosse um composto de coordenação. É a mesma coisa, só que tem um monte de mais metal. É mais ou menos isso a abordagem que a gente pode fazer. Bom, e a nossa ideia foi qual foi? Se esse líquido iônico ele tem, eles são agregados com regiões polares e apolares organizadas, se eu formar nanopartículas ali dentro, essas nanopartículas, de alguma ou outra forma, se eu tiver controle cinético, eu vou poder controlar tamanho e forma na síntese. Então, a reação é extremamente simples. Eu tomo qualquer composto, de qualquer sal de metal de transição, ou qualquer composto organometálico que está de oxidação zero, dissolvo no líquido iônico. Bom, aí nós sempre usamos hidrogênio, mas pode usar com outro agente redutor que vai no desenho metal, na esperança que o líquido iônico controle o tamanho das nanopartículas e a forma das nanopartículas que eu vou formar. É bonita a história depois, né? A história não é essa. Não foi pensada assim, mas eu gosto de contar assim. Aqui um exemplo, na verdade foi um aluno que esqueceu de botar uma fosse fina. Tudo bem. Posso contar depois essa vez. Mas isso aqui é um composto de lítio que está disperso, dissolvido. Aqui é outro problema quando se trabalha com líquido iônico. Os descritores clássicos de solução não serve mais. Tem que controlar. Eu não sei se é uma dissolução, se é uma dispersão, estável, não sei o que é. Eu não sei, a gente não sabe o que é. Mas eu simplesmente reduzo esse composto e eu tenho uma solução ou uma dispersão preta. Bom, como esse líquido iônico não tem pressão de vapor, eu posso botar ele no microscópio eletrônico. Eu não preciso isolar. Então, a gente pode simplesmente pegar uma gota desse líquido iônico, põe no grid. Microscopia eletrônica, eu estou dizendo assim, parece fácil, mas tem uma técnica para poder fazer isso. E eu faço a microscopia eletrônica. E cada um, se vocês quiserem, cada um desses pontinhos aqui são nanopartículas de lítio, nanopartículas irregulares, né, de em torno de 2 nanômetros. Então é extremamente simples. Eu vou adiantar e ia contar a historinha aqui. Levou 2 anos para que o responsável pelo microscópio eletrônico deixasse colocar um líquido no microscópio dele. Tudo bem. Vamos adiante. O que é interessante é que vocês podem montar várias fábricas de salsicha. Vocês põem qualquer metal dentro, reduzem, fazem microscopia e saem um artigo. Entendeu? É uma maravilha. Uma fábrica de salsicha maravilhosa. Tanto que quando os chineses descobriram isso, eu caí fora. Né? Que é tão fácil, é, com certeza, vocês põem qualquer coisa para dentro, reduzem. A gente sabe fazer salsicha. Agora, será que eu posso fazer uma berna, uma Frankfurt, uma Nuremberg? Aqueles que a gente conhece na Alemanha, sabe? A Nuremberg são aquelas bem pequenas. Né? As Frankfurt são aquelas de cachorro quente. Né? Será que eu consigo fazer? Eu consigo pelo menos controlar a forma e o tamanho da minha salsicha?
Nós conseguimos ter algum modelo que nos explique, que nos permita prever o que eu posso fazer? Posso eu fazer ciência? Essa é a pergunta. Bom, e aí eu vou contar para vocês de novo. Nós somos, eu, em particular, eu gosto de um modelo muito simples. Eu vou voltar ao modelo. Lembra que eu disse para vocês que um líquido de iônio tem? Ele tem uma região polar, onde estão os cátions e os ânions, e uma região apolar. Então, digamos o seguinte, que eu dissolvo alguma coisa que seja um precursor metálico, seja iônio. Ora, preferencialmente ele vai se dissolver na região polar. E o não é uma coisa extremamente simples. Logo, se eu estou sob controle cinético, de novo, eu posso, a termodinâmica vai dizer o seguinte, a forma da linha da partícula é mais perto. Se eu for para a termodinâmica, é isso que vai acontecer. Bom, logo, se eu estou sob controle cinético, quem vai controlar a forma e o tamanho é a forma e o tamanho da região onde está dissolvido o meu precursor metálico. Acreditando que a nucleação e crescimento ocorram nessa região. Ok? Bom. Aqui eu vou dar um exemplo para vocês do meu grupo, depois eu vou usar exemplos de outros grupos. Que a gente está sendo tendencioso. Aqui o que a gente fez? O ânion é o mesmo, portanto, aqui não é o que eu deixei. O ânion é o mesmo, portanto, a região polar não muda de tamanho, não muda de tamanho, não muda de volume. Então, se eu tiver um precursor polar, o tamanho da nanopartícula preparada aqui e aqui, a forma deve ser o mesmo, não deve mudar. Por outro lado, se eu usar um precursor não iônico, como eu aumentei o tamanho da região apolar, nesse aqui a nanopartícula vai ser maior do que nesse aqui. Ok? Bom, aqui não dá para vocês verem direito, mas dá para vocês verem que tem uns vermes aqui, chama-se de nanoverme. E o que acontece? Exatamente isso, está vendo? Esse aqui é um precursor iônico. Pouco importa o líquido iônico, o tamanho é o mesmo. Porque o ânion é o mesmo, o cátion é o mesmo. Então a região polar não mudou. O tamanho não mudou. Aqui eu tenho um precursor neutro. No líquido iônico que tem a cadeia descida, aumenta o tamanho. Nós devemos ter no nosso laboratório uns 12 exemplos. Tá? Eu não vou mostrar mais, por exemplo, no laboratório, vou mostrar de outro para dizer que o modelo funciona. Vou mostrar de alguém aqui, que é do INAC. O que ele fez? Os precursores são todos iônicos, e ele, o que ele variou? O volume da parte iônica. Ele aumentou o volume do ânion, está vendo? Tem uma correlação até linear. À medida que aumenta o volume do ânion, aumenta o tamanho da nanopartícula. Vou pegar um outro exemplo. Que é de um grupo, dentro de um artigo que só tem chefe, tem um chofã, tem um bacê, conheço todos, mas só tem chefe. Pobrezinho do estudante aqui deve ter. Né? E, na verdade, o que ele fez aqui? Ele variou o tamanho da cadeia polar e usou o neutro. Está vendo? À medida que eu aumento o tamanho da cadeia polar, eu aumento o tamanho da nanopartícula. Eu vou. Então, o modelo aparentemente funciona. Quando não funciona, a gente diz que não está sob controle cinético, está sob controle termodinâmico. É bom o modelo, né? Sempre. Mas pelo menos ele permite prever tamanho de nanopartícula. Eu vou ir um pouquinho mais rápido. Então, eu vou mostrar para vocês agora como é que eu posso usar a organização da superfície do líquido para controlar forma e tamanho de nanopartícula. Bom, sempre que eu posso pegar uma folha de metal, né, e bombardear ela com laser ou com íons energéticos, né? E quando eu faço isso, eu vou arrancar átomos, íons e clusters, tá? E como eu faço isso no vácuo, sem eles caírem em cima de um líquido iônico, né, eu posso ter três possibilidades de limites. Ou esses átomos, íons e clusters, eles têm energia cinética não muito grande, isto é, eles permanecem na superfície do líquido iônico, eles conseguem penetrar no líquido iônico. Então a nucleação e o crescimento, a nucleação e o crescimento se dão na superfície do líquido iônico. Então quem controla o tamanho e a forma da partícula é a organização
para a superfície do microbioma. Se a energia cinética também não é suficiente para que os átomos penetrem, que a nucleação se dê na superfície, mas por efeitos tipo gravitacionais, esses entrem no líquido iônico, o crescimento se dê no líquido iônico. Então, a nucleação é controlada pela estrutura da superfície e a organização do massivo controla o crescimento. Ou eu tenho uma porcaria, isso é a energia cinética dos átomos, íons e clusters detachados, é tão grande que ele nem tem a superfície, que entra, penetra, quem controla é o bug do líquido iônico. Na verdade, o que eu gostaria de ver está aqui nesse caso do meio, né? Para que a superfície do líquido iônico não aconteça. E olha, aqui só vou mostrar um ou dois exemplos. Funciona relativamente bem. Vocês estão vendo aqui a corrente aqui do plasma, na verdade, para gerar o plasma, é que é proporcional à energia cinética das partículas que eu tiro do metal. Vocês estão vendo que à medida que eu aumento a corrente, eu aumento o tamanho da nanopartícula. Mas se eu aumentar o tempo de expander, eu não aumento o tamanho. Então a energia cinética tem muito a ver com a organização do líquido iônico. Mas eu vou mostrar algo mais frente, mais rápido. Vocês estão vendo que o grupo aquele maior sempre está para cima. Então eu pensei como químico, aí nós pensamos em químicos inorgânicos. Quem sabe se eu botar um grupo funcional e estiver fazendo assim, ele funciona como um ligante entre os átomos de lá, ele coordena e controla o tamanho. E forma. Bom, na verdade funciona relativamente bem. Não é daqui tem um grupo ciano na ponta, e vocês têm. Isso aqui a gente chama de organização 3D de superlaces, de solução, né? Também um raro caso. Mas as nanopartículas que eu formo, elas são muito, muito, muito regulares. Elas são, na verdade, nanodiscos. Eles são achatados. Vocês vão ver depois que, na verdade, não é nanodisco. É um oblato, um ovo. Tá? Aí, para poder. Aqui só para mostrar para vocês, né, que dependendo das condições, eu posso ter maior ou menor tamanho, extremamente bem organizado, etc. Eu não vou entrar no detalhe, mas o que é mais interessante é isso aqui. Como é que eu provo? Aqui de novo, pessoal, a organização das nanopartículas. Como é que eu provo que é um disco e não é uma esfera? Ah, olha, duas dimensões. Aí o que a gente faz é a tomografia. Essa é a primeira tomografia de uma nanopartícula em solução. Foi feita no CTN. A
ideia era que colocando esses líquidos bons grupos para cima, eu conseguisse controlar, conseguisse botar ponto a ponto, mesma partícula do espaço. Eu adorei isso, porque eram três novos alunos que vieram de longe para trabalhar comigo, né? E eles olharam para mim quando esse projeto, esse cara completamente doido. Deus é completamente doido, nunca funciona a primeira coisa, né? E funcionou, mas eu estou tão feliz, porque é uma das poucas coisas da minha vida que funcionou na primeira vez. Vocês vão ver que é muito bonito. Mas, bom, eu não sei o que acontece, mas vocês vão ter que acreditar nisso. Só um pouquinho. Sabe o que tem de bom em Porto Alegre?
Na Itália, isso aqui é primeiro-ministro. Aqui eu posso ser. A gente tem a Gisele e tem. Pessoal, quem conhece a França, né? E acha que é um jogador do Corinthians esse que você precisa ser a última, que quer se separar do Brasil. Como é que nós vamos perder nossas praias? Quem conhece o Asterix? E a piada que eu fiz para vocês, como é que um físico, um químico e um bioquímico, eles publicam resultados e como é que eles obtêm? Não é daqui um físico? Aqui está publicado, tem 4 pontos, o R ao quadrado dele é 0,9999 mais ou menos 0,001, está vendo? Está sempre, sempre um sorteio. Mas qual os resultados que ele obteve? Os dois, na conta, são experimentais. Os dois ou meio são simulados. Agora, como é que é um químico? Tem 7 pontos, o R ao quadrado é 0,94. Aí já não tem mais um. Estão vendo? Na verdade, ele obteve 11 pontos. Então, fora ele no experimental. É lá o equipe, está vendo? É a mesma coisa, só que aqui ele está observando que ele não teve um estudante para fazer os experimentos. Tem aqueles pontos ali. Eu acho que ele não. Ah, essa é só. Como eu dei essa palestra, eu dei para os físicos, né? Porque eu não faço. Como é que você diferencia um filme? Um artigo de um físico teórico e um físico experimental. Uma esfera do espaço, um físico, não um químico experimental. Eu agradeço a você.